Olá, amigos da TV Mais, canal 22, canal 41, HD Digital. Estamos aqui na Avenida Rui Barbosa 555, no centro da cidade, no coração de Assis. Óticas Carol. Opa! Repaginada. Linda loja. O que já era bom ficou ainda muito melhor. Venha conferir aqui na Óticas Carol. Luciene, grande empresária cisense, parceira da TV Mais, vai falar pra gente das novidades e o que vem trazendo por aí. Ok? Tudo bem, Luciene? Tudo bem, Marcos. É um prazer estar recebendo vocês aqui na nossa loja nova, né? Como você disse. Então, como a gente fez aquela entrevista lá, que eu te falei, a gente estava fazendo 10 anos de loja. E nada melhor que a gente surpreender aí os nossos clientes, presentear com uma loja nova, um novo layout, para estar melhor atendendo aí os nossos clientes. Então, a gente repaginou aqui a nossa loja da Avenida, padronizou igual a do shopping, né? Que também já está no layout novo, para melhor atender os nossos clientes e proporcionar essa modernização aqui na nossa loja. Modernização, belíssima, atualização. E o que você traz aí de promoção aos clientes? A gente está com a promoção da TNG, da armação TNG, compra uma e ganha outra. E legal que a gente está combinando bastante essa promoção com as lentes da Zeiss e da Varilux, né? Que são os multifocais, que continuam aí também com a promoção, compra uma e ganha outra. Então você pode fazer um incolor, dois em color, né? Pegar o segundo par assim branco, ou se você optar também, pegar um branco e o segundo par num óculos de sol para fazer, dirigir, né? A gente às vezes quer fazer uma viagem e na praia a pessoa não enxerga sem o óculos de sol e acaba não usando o óculos de sol porque não tem grau. Então com essa promoção fica muito mais fácil. Você compra o branco e ganha o de sol aí. Perfeito. Gente, venha correndo para a melhor ótica de Assis e região. Óticas Carol, duas unidades em Assis. Rui Barbosa 555, no centro de Assis, aqui no coração da cidade. E a outra também no centro de Assis, no coração da cidade, no Assis Plaza Shopping, não é isso? Com horário diferenciado de atendimento. Horário diferenciado, né? Das 10 da manhã às 22 horas, de segunda a sábado. E no domingo, do meio-dia às 6 da tarde. Esperamos vocês lá. Empreendedora, empresária Luciene, não para. E toda a sua equipe. Vem novidade, hein? Estaremos lá também. Cândido Mota, Luciene. Vem novidade por aí. Aqui em Assis, nós temos muitos clientes de Cândido Mota. Então, resolvemos abrir lá mais uma loja para poder atender melhor nossos clientes, né? É uma cidade que a gente gostou muito, né? Visitou, conheceu. E é muito perto, né? Não tem por que a gente não abrir uma filial lá. E a gente vai inaugurar essa loja ainda nesse mês de julho. Então, quem é de Cândido Mota aí está ouvindo a gente. Vamos ter Óticas Carol aí em Cândido Mota também, para estar atendendo melhor vocês. Ok, Óticas Carol em Cândido Mota também. Aguardem, vem chegando. E parabéns pela belíssima repaginação aqui da Óticas Carol aqui na Rui Barbosa 555. Ficou belíssima, atualizadíssima. E você faz a melhor compra em solar, receituário, é aqui. Nas Óticas Carol, com aquela condição especial de pagamento. Sim, a condição especial de pagamento, né, em até 10 vezes. Fizemos aqui também um espaço só de óculos da Ray-Ban, receituário e solar. Nesse espaço você consegue visualizar todos os modelos, todas as opções em várias cores do mesmo modelo. Então nós estamos com o estoque bem completo de óculos de sol da Ray-Ban, né? E de todas as outras marcas também. Sempre tudo que é lançamento a gente recebe, tudo que é tendência a gente recebe em primeira mão para vocês. E temos as nossas grifes também, dedicamos um espaço especial para as grifes, né? Prada, Dolce Gabbana, Tom Ford, Montblanc, Max Mara, Marc Jacobs, várias marcas para vocês. Então, de um lado a gente tem as grifes, de outro lado a gente tem também todos os tipos de modelos, de marcas mais em conta também. Então, a partir de R$ 149,00, você consegue comprar um óculos com qualidade, com garantia de um ano, né? E lembrando que todas as nossas medidas são tiradas digitalmente, né? Para você ter uma adaptação muito melhor no seu óculos. Amplo estoque, superior qualidade, grande variedade, equipamentos de última geração e equipe treinada no melhor atendimento e a melhor forma de pagamento. Tudo isso é aqui, na Óticas Carol. Tudo de melhor para você. Esperamos você aqui. Vem comigo!